Vê jogar, não é brincadeira. Vou vestir meu manto, alvinegro. Tem que ter respeito, amor à camisa. Vou com o Corinthians, em qualquer lugar. Lá, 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 lá.
lê, Timão, Corinthians! E o time do povo chegou! Vivo por você, Corinthians! Sei que o sofrimento não vai parar, mas mesmo assim eu sempre estarei aqui. Sou louco por ti, Corinthians! Corinthians para sempre aqui nós iremos ser. É a fiel banda de novo do Timão. Eu já falei, pode ganhar, pode perder, Corinthians para sempre! Lá, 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 todo poderoso Timão, todo poderoso Timão, todo poderoso Timão, todo poderoso Timão. Poropopó, salve o Corinthians, o campeão dos campeões, eternamente, dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, de tradições e glórias mil, tu és orgulho dos antifascistas do Brasil. Seu passado é uma bandeira, seu presente é uma lição, figurado entre os primeiros do nosso forte gritão. Timão, Timão, Timão! Corinthians grande, e o Zé Cataneiro, és do Brasil. O que é o quê? O clube mais brasileiro. Corinthians, Corinthians, Corinthians! Dale, dale, Coringão, dale!